No tag de volta aí, galera. Dessa vez vamos para mais um vídeo. E o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. É isso mesmo, galera. A OneFootball é o melhor aplicativo porque você consegue ver jogos, acompanhar os jogos que vão rolar, os jogos que estão rolando, ver as datas dos jogos. Vocês vão conseguir seguir algum clube, como eu coloquei aqui o Grêmio. Vou conseguir ver informações do Grêmio, né? Entrar ali, ver o elenco, ver a temporada, ver notícias, ver tudo sobre o time do Grêmio ou qualquer outro time que eu tiver seguindo, e também posso seguir competições e muito mais. Então, baixa aí, é de graça, o link vai estar na descrição, beleza? Bora pro vídeo então. Então, galera, vamos que agora temos informações, grandes informações aí. A primeira delas tá na capa também. Juliano. Isso mesmo, galera. Você pensa, como assim, Juliano, cara? Juliano? Mas o cara tá no Al-Nassr lá? Mano, então, deixa eu trazer essa informação pra vocês aqui. O Juliano pode estar sendo acertado com o Grêmio, tá bom? Pode já estar sendo acertado a questão salarial. Isso é uma informação que já está sendo falada por uma repórter da Globo Esporte, tá? Então, vamos só trazer aí a questão salarial para vocês verem o quanto que o Grêmio vai estar pagando pro jogador vir. Então a informação é a seguinte: Grêmio e Juliano então acertaram as bases salariais em torno de 450 mil reais mais metas. E o atleta tenta a sua liberação aí junto ao Al-Nassr. O Juliano tem mais de um ano de contrato e daqui 6 meses pode estar assinando um pré-contrato com algum time. Devido a isso, o clube árabe tenta uma compensação financeira. O Al-Nassr também aceita o empréstimo com compra obrigatória por 4 milhões de euros. Direções seguem conversando para um comum acordo pelo meio atacante e uma possível redução no preço pedido pelo clube árabe. A informação aí, os créditos vão para Nicole Reis, que é repórter do Globo Esporte. Então, essa informação que a gente tem do Juliano pode estar, sim, tendo uma conversa, essa negociação, sendo esse o nosso 10, então, que a gente estava tanto esperando. E agora só vai faltar aí, de fato, o nosso atacante, né? Que a gente vai falar agora sobre. Tá, galera, eu sei, eu tô iludido ainda. Eu tô, mas, cara, eu só vou desistir quando o cara já tiver acertado com algum clube, velho. Quando ele tiver acertado com algum clube. Então, Cavani, o que que a gente tem aí sobre o Cavani, mano? Então, por onde que ele anda? O que que tá acontecendo? Então, o Cavani, ele segue na França. Por mais que muitos achavam que ele tava em Porto Alegre, ou que tava no Uruguai, não. Ele tá na França. Ele permanece na sua casa em Neuville-sur-Seine, na região metropolitana de Paris. Ele tá com a esposa dele, a Jocelyn Burgatti, e a filha Índia. Os outros dois filhos, o Bautista e o Lucas, eles moram na Itália com a ex-esposa, a Soledad Cabris. Com o Grêmio, a situação é a seguinte, então. O Cavani e o seu irmão, o Gulli, que também estão na Europa com ele, receberam os detalhes do projeto Tricolor. Receberam, então é confirmado. Eles estão cientes do projeto Grêmio para eles pro Cavani vir aqui pro Grêmio. Mas em momento algum houve uma sinalização positiva para um avanço de fato, com uma negociação efetiva, no caso pela parte financeira, né? Então, na verdade, ainda o futuro do Cavani é incerto. Ele tá aí sem contrato há 78 dias, sem clube, né? E ele já recusou alguns clubes e tá aí aguardando para ver se vai ter algum outro tipo de contraproposta de Atlético de Madrid, Juventus ou quem sabe Benfica. Mas em resumo é isso, acredito que o Benfica não, até porque o Benfica foi eliminado ontem, né, da Champions League, então acredito que ele não vai querer ir para o Benfica, né. Mas o resumo em si sobre o Cavani é este aí: o Cavani tá na França, ainda não deu sinal positivo para avançar no Grêmio, ele tá na Europa, mas tem um prazo final aí até o dia 5 de outubro, que é onde inicia aí onde encerra as inscrições para a Liga dos Campeões. Então a bola está totalmente com o Cavani e com o Gulli. Eles vão ter que decidir aí pra onde o jogador vai, aonde que ele vai jogar. Beleza? E agora, mano, vamos falar um pouquinho sobre a tão polêmica live de ontem, né? Onde, cara, sinceramente, primeiro, falando sobre a live, falando de, assim, no geral, né?
A live foi, num geral, em quesito técnico e preparação, foi uma vergonha. Salvo pela camisa, que eu achei linda demais, linda demais. Eu vou comprar em breve, eu vou estar trazendo, vou estar mostrando aqui pra vocês. Mas eu achei a live em si ridícula, ridícula mesmo, cara. Faltou preparação, faltou comunicação, faltou parte técnica. Cara, faltou muita coisa ali. A produção foi, sabe, amadora, velho, amadora. E, cara, e também não prepararam os jogadores, velho. Renato Portaluppi, nosso ídolo master. Cara, mano, foi chamado no quarto ali, o cara não tava nem esperando. E ainda cortaram ele quando ele ia falar, entendeu? Tipo, mano, isso aí foi meio, né? E a outra coisa é sobre o Cortez, né, cara? Tipo, tá, todo mundo sabe, todo mundo entende que ele tentou ser engraçado, tentou ser, show de bola. Mas, mano, nesse momento, acho que não cabia, entendeu? Nesse momento não cabia, assim. Eu gosto muito do Cortez, mano, cara, gente boa demais, velho, gente boa demais, assim, mas foi muito, eu achei, não só eu, mas muitos gremistas, então, como eu sou a voz aqui do torcedor, eu tô trazendo isso pra vocês também, aí quem concorda, eu achei desrespeitoso, tá, é o jeito que ele fez isso, né, no momento que ele fez, porque, cara, a gente tava esperando, tá certo que tinha muita gente aí que não tava mais acreditando que poderia pintar o Cavani. Tinha muita gente que sabia que não ia ter ali o Cavani, mas, cara, não precisava ter uma piada daquela, entendeu? Tipo, vou aqui apresentar... O que dá, só pra contextualizar, pra quem não sabe. O Cortez tava sendo entrevistado, ele e alguns outros jogadores lá, de um jeito horrível, mas o Cortez daí foi o único que, vou tirar uma onda. Daí pegou a câmera, vem cá que eu vou mostrar uma novidade pra vocês. Daí ele saiu andando, e, cara, todo mundo aquela apreensão, né? Meu Deus do céu, que novidade que ele vai apresentar, meu Deus. Cara, daí do nada ele veio com o Alisson, tá ligado? Aqui, ó, o Alisson, a grande novidade, o craque. E começou a rir, mano. Deu... velho, não precisa disso aí, né, o Cortez? Não precisava disso aí mesmo. Porque, tipo, mano, a gente tava esperando. Por mais que a gente sabia que poderia não acontecer, a gente tava com aquela, sabe? Mano, mexeu com o sentimento do torcedor. Eu já tinha visto, já sabia que ele não tava em Porto Alegre, entendeu? E algumas pessoas também já sabiam. Mas e aqueles que não sabiam, cara, e que tinha aquele sentimento de esperar realmente, entendeu? Então, cara, foi uma coisa bem, pra mim, desnecessária ele ter feito isso, mas já aconteceu, agora o que a gente espera é hoje, de noite aí, que eles tragam a vitória pra nós, pra tudo isso aí passar assim, passar despercebido, e a gente voltar aí, ser feliz com uma vitória, né, mano? Libertadores aí é hoje, então a gente espera muito que eles nos tragam esses 3 pontos, que nos tragam essa vitória, porque é o que a gente mais quer no dia de hoje, né, galera? Então, conforme a gente for sabendo de mais alguma novidade, alguma coisa, eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Então se inscrevam no canal, a gente tá quase chegando aí nos 200 mil inscritos, eu espero muito que a gente consiga alcançar essa meta aí nesse ano, então se inscreve aí, mano. E também ativa o sininho para não perder nenhum vídeo quando for postado. Sempre ser notificado e ser recomendado também, beleza? E me segue lá no Instagram, vai rolar um sorteio, um super sorteio da camisa nova do Grêmio, isso mesmo. Então vocês só vão ter que me seguir lá no Instagram, MarlonTG, que eu vou postar as regras em breve. E no Twitter é NotagFoot, mas em breve vai ser MarlonNTG também. Fechou, gurizada? Então é isso aí, galera. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto, é nóis. Falou!